Boa tarde, sou a doutora Raquel Muniz, médica integrativa. Estamos iniciando mais um programa Saúde Sempre Saúde. Estou aqui com o Fabrício, osteopata, começando mais um programa, né, Fabrício? Boa tarde, Raquel. Boa tarde vocês aí de casa. É um prazer imenso estar fazendo mais um programa. Agradecer essa audiência, né, de vocês, a vocês que estão enviando as dúvidas, que nós estamos, no decorrer dos próximos programas, sanando todas elas. Hoje nós vamos falar sobre saúde intestinal, né, Fabrício? Perfeito. Vamos falar sobre os desequilíbrios, algumas doenças que estão associadas, principalmente que a gente chega aí num período onde as pessoas às vezes exageram um pouquinho, exatamente, né, Fabrício? Ou no álcool, ou na alimentação. Isso tudo tende a sair, entrar em desequilíbrio nos próximos dias. Então, nós vamos abordar um pouquinho mais, aprofundar um pouquinho mais nesse tema, que é muito interessante. Nós recebemos muitos pacientes. Exatamente. Você também, né, Fabrício? Com essas queixas no consultório. Então, eu acho que vale muito a pena a gente esclarecer algumas coisas para você, ouvinte. Eu vou começar falando sobre os antibióticos. Sabemos que os antibióticos hoje, eles têm um uso indiscriminado na população em geral, né, Fabrício? Perfeito. E esse antibiótico com uso indiscriminado, ele acarreta uma série de sintomas para este paciente. Você recebe também, Fabrício? Com certeza, Raquel. Sim. As ciências integrativas, ela veio para tentar trazer uma clareza da causa das doenças. Então, assim como a medicina integrativa, a nova medicina germânica, ela vem trazendo a causa biológica das doenças. Muitas das vezes, o uso indiscriminado de antibiótico pode atrapalhar toda a biota intestinal. E muitas das vezes, aquele antibiótico pode ter sido mal empregado. E às vezes, a gente poderia olhar com maior clareza para aquela doença. Né, Raquel? E esse uso do antibiótico ainda pode atrapalhar toda a flora intestinal, que vai acontecer então o que a gente chama de desbiose. O que é desbiose? É um desequilíbrio entre a quantidade ou proporção de micro-organismos. Então o antibiótico ele vai impactar diretamente nessa flora intestinal, ou seja, no funcionamento deste intestino. Quando eu tenho uma proporção ruim de bactérias boas, a minha absorção dos nutrientes dos alimentos, ela fica comprometida. Isso vai acarretar sintomas de ou constipação ou diarreia. São os desequilíbrios advindos desse uso indiscriminado dos antibióticos. É importante ressaltar que toda doença, ela se instala por três formas. Primeiro, a parte química, a parte mecânica e a parte bioemocional ou biológica. Então, é muito interessante também a gente entender, por exemplo, por que a pessoa às vezes está tendo uma diarreia, ou então às vezes a pessoa tem o intestino preso. Será que ela está sofrendo algum estresse emocional? Nosso intestino está relacionado também com o nosso sistema emocional, nosso sistema autonômico. Então isso é muito importante também. Então muitas das vezes o uso da química, né, dos antibióticos, dos fármacos, alterando a biota intestinal, pode atrapalhar também nessa parte comportamental, nessa parte biológica e também na parte mecânica. Com osteopatia, muitas das vezes, através do toque, como mostra na foto aqui, a gente precisa liberar algumas tensões para que aquele intestino volte a funcionar melhor. Né, Raquel? Sim. Na medicina integrativa, né, eu utilizo muito da fitoterapia, né? Nossa linha de tratamento é baseada na fitoterapia. Então, a gente consegue melhorar muito, otimizar muito esse funcionamento intestinal. Lembrando que a maioria das doenças hoje já é um consenso que elas começam no intestino, não é, Fabrício? Perfeito. Como diz a medicina chinesa, o intestino é a casa da força. É onde todos os nutrientes que a gente recebe, eles são absorvidos. Então, por isso, o intestino, eu preciso de uma boa mobilidade, eu preciso de uma boa biota, né, das bactérias intestinais. Eu preciso de um estado emocional meu organizado, né? Então, por exemplo, Fabrício, mas as minhas emoções repercutem no meu intestino?
Imagine você aí em casa, quando se depara com uma situação de muito estresse, você não altera aí, às vezes, uma diarreia, não altera, por exemplo, um intestino preso. Imagine isso ao longo do dia, ao longo da sua vida, ao longo dos estresses que você tem. Então, a nova medicina germânica, ela tenta buscar essa interpretação das doenças. Sim, muito interessante. Isso é interessante a gente ressaltar a importância do trabalho em conjunto, porque muitas das vezes a gente tem que trabalhar esse terreno, como a doutora Raquel falou. Uhum. Né? Então, o uso dos fitoterápicos, o uso da alimentação adequada, eu vou estar favorecendo esse equilíbrio no terreno biológico. Sim. Uma coisa que vale a pena a gente ressaltar, Fabrício, são os benefícios da dieta mediterrânea, que ela é baseada, composta por muitas fibras, e ela é baseada em legumes, vegetais e proteínas também. Isso vai favorecer a formação de ácidos gástricos no intestino, formando um composto que a gente chama de butirato, e o butirato ele é muito benéfico, vai impedir doenças como o câncer, e uma série de outras doenças que se abrem em função desse intestino em desequilíbrio. Isso é interessante a gente ressaltar, que a gente tem uma comunicação do intestino com o nosso cérebro. Uhum. E quando o nosso intestino ele vai bem, isso influencia também no nosso comportamento, nas nossas ações, na nossa concentração. Então isso é muito importante. Hoje, com a má alimentação, com o nosso estresse cotidiano, muitas das vezes a gente tem dor de cabeça, nervosismo, ansiedade, e o intestino pode atrapalhar quimicamente e mecanicamente esses sintomas. Esse mecanismo todo é muito alterado pelo estresse, né? A gente percebe isso no dia a dia da gente, porque o corpo, toda vez que a gente está estressado, o corpo deixa de pensar que o trato gastrointestinal ele seja uma prioridade. Então, ele vai concentrar todo o esforço dele neste estresse, em resolver este estresse. Inclusive, Fabrício, existe uma flutuação de humor desse paciente. Toda vez que o paciente tem um mecanismo intestinal comprometido, tendendo para uma diarreia ou uma constipação, automaticamente ele flutua o humor. Não é isso que a gente vê com na certeza. Prática? Vou dar um exemplo de um caso que eu atendi essa semana. Uma pessoa chegou no meu consultório, teve um conflito com os pais, né? uma situação literalmente indigesta, uma contrariedade, uma sujeira que fizeram com essa pessoa. Né? Questões de herança, e essa pessoa ficou realmente indigesta. O nosso cérebro não sabe o que é real ou imaginário. E muitas das vezes o intestino nessa situação ele pode ser acometido. E quando a gente estuda as fases das doenças, a gente percebe que as doenças ela tem um início e um desfecho. E muitas das vezes essa cronicidade da doença, muitas das vezes está relacionado com o estresse que eu não saio dele, ou seja, aquele meio ambiente nocivo para mim, eu permaneço nele. E o terreno biológico desse paciente está muito atrapalhado. Então, aquele paciente, esse paciente nesse caso, era um paciente que tomava muito refrigerante, muito sorvete, estava um pouquinho sobrepeso. Então, isso atrapalha o nosso tratamento. Então, por isso, a importância da medicina integrativa trabalhar também nessa parte desse terreno biológico. Sim, porque nós vamos modular esse paciente, modular esse intestino que está comprometido. O hormônio função... também, né, Raquel? Pois é, principalmente na mulher que tem uma flutuação hormonal muito grande, então ela também ela sofre mais severamente do que o homem, né, com a parte intestinal. Então, são pacientes que a gente sempre tem que pensar que a gente precisa modular, levando em consideração, é o que você falou, vários itens. Não adianta a gente tratar apenas o intestino em si. A gente precisa associar aquele sintoma aos vários fatores que estão contribuindo para o desencadeamento daquela doença. Perfeito, Raquel. Isso é muito interessante, Raquel. E vale a pena, às vezes, você dar um exemplo para a gente. Como que a gente pode fazer esse corte nesses alimentos ruins, nocivos?
Fabrício, é muito importante a consciência alimentar. É o que eu falo muito no meu consultório com os meus pacientes. Você saber o que você está ingerindo. Hoje isso é fundamental, porque nós estamos diante da indústria alimentícia que fornece para nós uma facilidade muito grande de adquirir qualquer tipo de alimento. Então, a quantidade de alimentos industrializados, ela impacta diretamente na saúde desses pacientes. Então, a gente precisa focar no alimento de verdade. Será que você que está aí, costuma ir à feira? Olhar os alimentos que estão disponíveis lá, preparar o seu alimento, isso tudo está ficando muito esquecido pela população em geral. E como as pessoas passaram a adquirir produtos prontos, cada vez mais, pela facilidade de acesso, as pessoas estão adoecendo mais. Vale a pena a gente falar aqui também a respeito do glúten. O glúten, ele tem uma série de substâncias que também vão impactar diretamente nesse intestino, no funcionamento do intestino. Existem várias literaturas, eu inclusive, durante as consultas com meus pacientes, eu peço para eles lerem alguns livros, onde a gente avalia e o paciente passa a entender por que que aquela determinada substância está sendo prejudicial. O glúten, a gente sabe que ele abre a porta para duas doenças, é a doença celíaca. O que que é doença celíaca, Fabrício? É aquela doença onde a pessoa perde a área absortiva do intestino. E também temos a não celíaca, que entra aí a síndrome do intestino irritável, que hoje são muitas pessoas portadoras, porém não sabem que estão com esse tipo de doença. Então, vale a pena a gente investigar o paciente também saber tudo o que acarreta na vida dele uma alimentação em desequilíbrio. Excelente, Raquel. Lembrando a vocês que no dia 7 de fevereiro, no Excalibur, às 10 horas da manhã, nós iremos abordar também o tema Saúde da Mulher. Sim. Conto com a presença de vocês lá. Gostaria de agradecer a presença de você aqui e realmente chamar vocês para essa palestra sobre saúde da mulher, onde eu e Fabrício abriremos um leque dentro da medicina integrativa, da osteopatia, a respeito da saúde da mulher propriamente dita. Gostaria de agradecer vocês pela presença e lembrando que quarta que vem estaremos de volta com o programa Saúde. Sempre de saúde. Deixe suas perguntas, suas questões que nós trazemos e abordaremos no programa. Uma boa tarde.